Johnny Bravo, todos os dias no Tooncast. Cartoon Cartoons. A mãe disse pra você brincar comigo. Você quer brincar de banho de gato? Mãe, eu posso matar a vaca! Cartoon Cartoons. Tem algum segredo científico que queira dividir com os nossos amigos? Não. Mas eu tenho. Vamos lá, galera. Eu vou mostrar como fazer uma coisa bem legal. Pega uma forma de gelo, encha com seu suco de frutas preferido, enrole com um pedaço de plástico e espete um palito de dentes em cada cubo. Põe a forma no freezer e deixe congelar por um dia. E voa lá, picolés de suco de frutas. Estupendo! Cartoon Cartoons! A seguir, a Hora HB no Tooncast. Senhor presidente, é verdade que o senhor aprovou uma medida que vai fazer luzes vermelhas piscarem nas orelhas de todos que contarem mentiras? Isso é absolutamente falso. E sobre o suco de frutas que sairá dos narizes dos criminosos? Não sei de nada a respeito. Você está assistindo Tooncast. Bem-vindo a um lugar onde os cartoons correm soltos. Um lugar onde os boings, tonhonhonhões, bens e cabuns nunca são demais. Um lugar onde todos os seus sonhos de cartoon se realizam. Tooncast. Só Toons o tempo todo. Bem, Macaco Louco, esta é a sua resposta? Bom, se esta é a minha resposta, bom, é claro, esta é a sua pergunta, não é? Sendo esta a resposta que eu estou pensando em dar, é óbvio que esta é a minha resposta. O que você está querendo dizer? Que a pergunta que você me fez é se é a minha resposta, se é essa mesmo. Eu definitivamente vou escolher essa resposta, porque eu tenho certeza de que foi... Você ainda tem mais uma vida, Macaco Louco. Gostaria de usá-la agora? Bom, Macaco Louco tem que pensar, porque se esta é a minha última vida... Eu não terei mais nenhuma vida para usar quando eu precisar, porque eu já terei usado todas. Então, você está mesmo me perguntando se eu gostaria de usar a minha última vida, não é isso mesmo? Então, deixa eu ver se eu... Quer chamar alguém para te ajudar? Chamar? Claro, chamar! Ora, eu poderia chamar alguém e o telefone iria tocar na casa deles e eles iriam dizer, alô! Eu poderia perguntá-los se a minha própria resposta para essa pergunta que eu não consigo dar é a certa. E aí eu ia pagar um... Minha nossa, dá pra acreditar nesse cara? Peraí, o tempo já se esgotou. Parem o relógio! Esta semana, em outro tocante episódio de Tocado por um Ninja. Poxa, quem tá me tocando? Vamos, quem é que tá me tocando? Quem tá me tocando? Você está vendo Tooncast.
Você está assistindo A Hora HB, no Tooncast. Olá e bem-vindos ao canal histórico de televisão, onde personagens históricos ganham vida. Vivo de novo! Eu, Gengis Khan, estou vivo! Você está assistindo Tooncast. Ser um garoto gênio. O Laboratório de Dexter. De segunda a sexta no Tooncast. Só Toons, o tempo todo.